Em várias cidades do interior, a situação de falta d'água já é crítica. Alguns moradores de Eubank da Câmara, na Zona da Mata, estão sem abastecimento há 10 dias. E no centro-oeste do estado, Pará de Minas é um dos municípios que mais sofrem. Veja. Há quase uma semana sem abastecimento de água em casa, a dona Emi se emociona ao falar da situação. Às vezes precisa lavar uma roupa, não tem uma gota d'água. Você abre a torneira, não tem água. Rafael conta que precisou colocar a cisterna para funcionar novamente, depois de muitos anos. Como nós já tínhamos a cisterna, junto com meu padrinho e meu avô, e reabriu ela junto com os amigos. Hoje, né, se falta água, nós temos que tirar. Em nota, a Copasa confirmou que está sendo feito rodízio no abastecimento de água em Pará de Minas. Correndo demais para lavar roupa, lavar vazia, acumular água, vontade de ir embora, ficar aqui nem... Do outro lado do estado, em Eubank da Câmara, moradores estão sem água há 10 dias. Não tem, só semana que eu tomo banho, até o urubu me leva. Jadir pegou um caminhão emprestado e busca água na mina para distribuir para os outros moradores. Me ajudar. Fica todo mundo sem água, né? A Prefeitura de Eubank da Câmara reconhece o problema e trabalha para solucionar a questão. Este açude na Grota da Pedra atende 30% da população. O reservatório passa por uma ampliação da capacidade, que vai de 200 mil litros para 400 mil.